Obrigado. Surpreendeu, é não entrega tudo. De noite, noite de cinco, quatro, quase vinte e cinco. Para agradecer o trabalho da Polícia Judiciária. Tenho só dizer que afinal temos homens competentes. As nossas estruturas policiais têm jovens competentes e trabalharam arduamente para a descoberta desta situação. Como eu disse, não tenho adjetivo para agradecer. Tenho só que felicitar e encorajar mais as nossas forças policiais para continuarem neste tipo de trabalho e combate a este tipo de situação. E apelar ao governo, criar condições para as nossas forças policiais continuarem a fazer um trabalho desta natureza. Como é que aconteceu o roubo deste tipo? O roubo, como o nome é assim, o roubo é algo anormal. Aconteceu num período que alguém aproveitou e levou o carro para a situação que nem nós podemos imaginar. Felizmente, com a competência técnica que os nossos polícias têm, conseguiram descobrir essa situação. O roubo aconteceu no Ministério? Sim, nas nossas instalações no SAP, aconteceu num dia que eu não quero aqui estar a frisar por causa da investigação. O processo ainda está no segredo da justiça e não queremos mais avançar com algumas informações. O que representa essa entrega de viatura para o Ministério da Saúde Pública? Representa um alívio, representa uma cooperação a nível das estruturas do Estado, representa um engajamento enorme com os nossos parceiros. Afinal, temos os homens, temos as mulheres a trabalhar para o bem do nosso país. E, secretário, e onde que foi encontrada esta viatura? Em que zona? A viatura foi encontrada fora da Guiné. Não quero precisar exatamente o local, mas fora da Guiné. Fazer aniversário.